Olá, seja muito bem-vindo. Está começando o DC Notícias Web dessa segunda-feira e você pode acompanhar através do QR Code que está no canto da tela. Veja os destaques desta edição. Começa o credenciamento para a Feira do Peixe em Foz. Sanepar suspende corte de água por falta de pagamento. Hospital Costa Cavalcante é eleito uma das melhores instituições do país. Núcleo de Cidadania presta atendimento jurídico à comunidade. O DC Notícias Web já está no ar. Olá, nós abrimos esta edição do DC Notícias Web com a informação de que a Sanepar suspendeu o corte de água por falta de pagamento. O prazo vai até o dia 31 de maio. Para o diretor de comunicação e marketing da Sanepar, Hudson José, depois da pandemia, as famílias precisam de um tempo maior para organizar as suas finanças. A Sanepar suspendeu o corte de fornecimento de água por falta de pagamento até o dia 31 de maio. E, além disso, ela está prorrogando o prazo para que os clientes que têm débitos junto à companhia possam negociar em condições diferenciadas por meio de reclipe até o dia 31 de julho. Essas duas ações foram tomadas e decididas pela Sanepar em função de uma série de conversas que nós tivemos com os clientes durante esse período. O que nós identificamos? Que as famílias precisam de um tempo maior para poder organizar suas finanças e para poder programar esse pagamento que elas vão negociar na empresa pelo reclipe. O reclipe é um parcelamento facilitado em até 60 meses com condições muito favoráveis ao cliente. Então, esse processo foi estendido até o dia 31 de julho e, neste momento, não há mais corte por fornecimento por falta de pagamento. Então, é importante também destacar que a Sanepar já vem adotando essa medida de não suspender o fornecimento de água por falta de pagamento, desde janeiro de 2020. E o programa, o Reclipe, de financiamento e de facilidades, de condições especiais para parcelamento de débitos em até 60 meses, ele foi iniciado em janeiro de 2021. Então, nós estamos tranquilizando os nossos clientes que mantêm débitos com a empresa, que não há suspensão por falta de pagamento, suspensão no fornecimento de água por falta de pagamento. E o Núcleo de Cidadania da Câmara Municipal de Foz do Iguaçu, em parceria com a OAB, tem sido um instrumento de auxílio à população de baixa renda, em áreas jurídicas e na emissão de documentos. Nós atendemos a população hipossuficiente. Esse é um trabalho voluntário, é um projeto que se originou de um termo de cooperação entre a Câmara dos Vereadores e a OAB Foz, né, representando hoje pelo Dr. Vitor Hugo e pelo presidente João Morales. E é um projeto gratificante, ajudar os outros é gratificante e a gente espera crescer, poder aumentar o número de atendimentos, poder aumentar o número de voluntários, ser uma referência aqui em Foz do Iguaçu e que esse projeto possa ser replicado em outros municípios, porque as pessoas hipossuficientes, elas têm direitos, mas falta aquele assessoramento, aquela arrumar a documentação, fazer o pedido, fazer o acompanhamento. Então, por essas questões tecnológicas, elas acabam não tendo acesso a um benefício que poderia ter sido concedido lá atrás, mas esse projeto, ele quer quebrar essas barreiras, garantir os benefícios a toda a população que tem direito. Quais são os atendimentos que o Núcleo de Cidadania oferece hoje à comunidade, doutora? Nós precisamos orientação, né, jurídica em todas as áreas, mas acompanhamento processual somente questões previdenciárias, né, desde que a pessoa seja hipossuficiente. Nós fazemos tanto trâmite administrativo quanto judicial. A questão de regularização de guarda também nós fazemos a demanda judicial, né, retificação de documentos, nós já temos alguns processos em andamento, até já concluído para sentença, né, de forma favorável ali o entendimento da juíza. E também nós vamos trazer agora para o núcleo um projeto que envolve pessoas com deficiência, que é fazer o cadastro delas, né, para elas terem a carteirinha da pessoa com deficiência ali, a carteirinha do autista, né, e ainda nós estamos vendo a viabilidade de ajudar no procedimento para ter acesso àquela carteira de estacionamento, junto com a FosTrans e o DETRAN.
Então, assim, nós buscamos otimizar, né, ali o trabalho, que sejam procedimentos que sejam mais célebres, assim a gente consegue atender o maior número de munícipes, né, que sejam necessitados e prestar o melhor atendimento, desde o agendamento até a entrega do resultado final. Como que as pessoas podem fazer esse agendamento, doutora? Os agendamentos, eles são feitos pelo CRAS. A pessoa pode procurar o CRAS mais próximo à residência dela, Fossem 5 CRAS, certo? Pode procurar também a Câmara dos Vereadores, né? E o CRAM. Todos têm acesso à agenda do núcleo. Eles podem entrar lá, colocar o nome do munícipe, ali as informações básicas que a gente pede e fazer esse agendamento. No dia e horário marcado, ele vem até o núcleo e é atendido aqui pela voluntária que tiver de plantão. O presidente do Legislativo, João Morales, destacou a importância desse trabalho para a comunidade. Esse é um empenho, né, da OAB, que pediu essa parceria com a Câmara Municipal. Eu vejo que essa junção de forças é importante, traz uma resposta para a sociedade, justamente na questão das pessoas, das famílias, né, que se encontram em vulnerabilidade, que muitas vezes não têm de onde tirar um recurso ou para onde seguir, né? Então essa parceria hoje vem em auxílio a essa comunidade mais carente, enfim, de todos que precisam de um trabalho, né, sério, que é o trabalho feito, né, pelos advogados que estão aqui em parceria com a OAB. Então isso é um ganho muito grande, e saber que a comunidade está sendo atendida e está tendo resultado, fruto desse trabalho já, isso é gratificante demais. E veja no próximo bloco. Instituição Internacional elege o Hospital Ministro Costa Cavalcante um dos melhores do país. Instituição Internacional elegeu o Hospital Costa Cavalcante um dos melhores do país. O Hospital Ministro Costa Cavalcante, Foz do Iguaçu, foi reconhecido em um ranking internacional como um dos melhores do Brasil. O levantamento foi feito pela revista estadunidense Newsweek em parceria com o World's Best Hospital de 2023. A lista foi divulgada no dia 1º de março e garantiu uma posição ao Hospital de Foz pela quarta vez consecutiva. O Hospital Ministro Costa Cavalcante está na 16ª posição do ranking nacional, além de conquistar o posto de terceiro melhor da região sul e primeiro do Paraná. E ainda, em comparação ao seu score de 77,7% em 2022, houve uma melhora, com o score subindo para 79,7%. O hospital, localizado em Foz do Iguaçu, cidade da Tríplice Fronteira, foi inaugurado no dia 1º de julho de 1979, como parte de uma iniciativa da Itaipu Binacional. Desde 2011, a unidade opera como um hospital filantrópico e recebe mais de 60% do atendimento direcionado ao SUS na região. A pesquisa realizada é uma pesquisa independente, que avaliou 2.300 hospitais em 28 países, contando também com um ranking comparativo global. As listas completas podem ser verificadas no site oficial. A Federação Paranaense de Futebol divulgou a tabela de regulamento do Campeonato Paranaense Sub-20. O Azulão da Fronteira estreia no dia 1º de abril. A equipe enfrenta o Azuris em Pato Branco às 15h30 da tarde. Os treinamentos estão sendo realizados em parceria com o GRESF, Grêmio Recreativo Social de Foz do Iguaçu. Veja agora as notícias do esporte com o acadêmico de jornalismo Jorge Aragão. Boa noite, sejam muito bem-vindos ao giro esportivo do UDC Notícias Web, o seu giro semanal de tudo o que acontece no mundo dos esportes. E para começar essa edição, falamos de Giovanni Ferreira, o atleta conquistou a medalha de bronze no Grand Slam de judô. O atleta brasileiro conquistou neste domingo a medalha de bronze na categoria até 90 quilos no Grand Slam de judô de Tashkent, no Uzbequistão. O judoca paulistano derrotou o libanês Karanob Sagaipov e subiu ao pódio de uma etapa do Circuito Mundial da Federação Internacional de Judô pela primeira vez na carreira.
Foi a única medalha brasileira na competição. Na NBA, o Milwaukee Bucks perdeu a invencibilidade de 16 jogos na temporada. Em uma virada incrível no último quarto, o Philadelphia venceu o Milwaukee Bucks por 133 a 130 no duelo da Conferência Leste neste domingo. Lutando até o fim, James Harden e Joel Embiid comandaram o jogo do Philadelphia e acabaram com a invencibilidade de 16 jogos dos Bucks. James e Joel são a primeira dupla dos Sixers a marcar mais de 30 pontos e 10 assistências no mesmo jogo desde 1965. Ele está de volta. Depois de 3 anos parado, John Jones volta ao octógono e conquista o cinturão do UFC. Sem pisar no octógono há 3 anos, o americano voltou a lutar no UFC 285 em Las Vegas, nos Estados Unidos, pelo cinturão vago do peso pesado até 120 kg, diante de Cyril Gane. Ele não tomou conhecimento do francês ao finalizar com uma guilhotina aos 2 minutos e 4 segundos do primeiro round, para tornar-se o campeão da categoria do UFC. Na primeira corrida do ano, feita no Bahrein, Max Verstappen vence a corrida e larga na frente na disputa pelo título mundial de Fórmula 1. O 2023 da Fórmula 1 começou como terminou 2022. Max Verstappen venceu neste domingo o GP do Bahrein de ponta a ponta e iniciou a nova temporada como líder do campeonato rumo ao tri. O holandês foi acompanhado no pódio pelo colega da RBR Sérgio Pérez e um dos protagonistas do dia, Fernando Alonso, terceiro colocado após largar da quinta colocação, justo no fim de semana em que completou 20 anos de sua estreia na categoria com a idade de 41 anos. E agora um giro de tudo que aconteceu no final de semana nos estaduais pelo país. No Campeonato Paulista, Palmeiras empata em 0-0 com o Guarani e termina na primeira colocação geral da primeira fase. O São Paulo venceu o Botafogo de Ribeirão Preto por 3-1 e ficou na terceira posição geral. E o quarto colocado foi o Corinthians, que bateu o Santo André por 3-1 na Neoquímica Arena. Já o Santos perdeu para o Ituano por 3-0 e está eliminado do torneio. No Campeonato Carioca, o vice-líder Fluminense goleou o Bangu por 5-0. Já o Botafogo, que está fora do grupo que vai se classificar para a segunda fase, venceu o Resende fora de casa por 2-0 e no clássico Vasco e Flamengo deu Cruz Maltino e o clube assumiu a terceira colocação geral. E para completar no Campeonato Gaúcho, já temos 3 clubes classificados para a fase final do torneio. Grêmio e Internacional, respectivamente primeiro e segundo colocados, jogaram na Arena do Grêmio e o Tricolor venceu a partida por 2-1. Já o terceiro classificado, o Ipiranga, perdeu fora de casa por 3-0 para o Caxias, mas por combinações de resultados segue a próxima fase da competição. E essas foram as notícias da semana no mundo dos esportes. Não esqueça de seguir e compartilhar as redes sociais do UDC Notícias Web e a gente se encontra aqui na próxima semana. Até logo! Veja depois do intervalo. Começa o credenciamento para a Feira do Peixe. E o DC Notícias Web está de volta para falar sobre a Feira do Peixe. E quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é o secretário municipal de Desenvolvimento Industrial, Comercial e Agropecuário, Vilmar Andriola. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite, secretário. Muito obrigado a vocês por me darem essa oportunidade até de tentar também promover a Feira do Peixe, que é muito importante. Eu fico muito feliz de ter sido convidado. A Feira do Peixe, ela ficou 3 anos sem ser suspensa, né? Por conta da pandemia. Agora, vem com força total. Se Deus quiser, esses 3 anos de pandemia, foi péssimo, porque os agricultores não conseguiram expor seus peixes na Semana Santa. E agora, então, a gente reuniu todos os sindicatos, os criadores de peixe, os pescadores também, que são os associados, que pescam em rios, como o Rio Paraná e o Rio Iguaçu, e vamos fazer uma grande feira, se Deus quiser. E a feira começa com o credenciamento dos criadores. O credenciamento começa hoje, vai até quando? O credenciamento começa hoje, ele vai ficar dia 24, exatamente. Até o dia 24 para as pessoas se credenciarem. E nós vamos estar credenciando somente pessoas de Foz do Iguaçu, né? E eles têm que estar com os seus produtos fiscalizados para a ADEPAR, né? Os órgãos de fiscalização e de uma forma muito limpa, higiênica e com peixes frescos para que a gente possa fazer uma feira bem caprichada, com preços bem acessíveis, para que possamos, então,
fazer com que o agricultor, o criador de peixe, tenha um bom benefício e que os iguaçuenses consigam ter um produto de boa qualidade com preços acessíveis. Quem pode participar dessa feira? Só o pessoal aqui de Foz do Iguaçu? Só pessoas de Foz do Iguaçu. A gente não está abrindo para outros municípios, senão seria injusto para quem cria peixe em Foz do Iguaçu. A pessoa que pretende se credenciar, ela precisa apresentar que tipo de documentos para estar apto a estar na feira? Ele procurando na inscrição, quando ele procura aqui no Sindicato Rural, que fica aqui Marechal Floriano Peixoto, 1288, a gente vai passar todas as informações para eles. Mas a DAPAR é o órgão mais importante, que é a fiscalização principal para que ele esteja adequado para vender seus peixes. Esse credenciamento tem que ser pessoalmente lá no Sindicato Rural? Tem que ser pessoalmente no Sindicato Rural. Que tipos de peixes vão ser comercializados ali, secretário? São os peixes que eles estão criando em açudes hoje, né? Nós temos bastante açudes e com diversos peixes. Muitos desses açudes, eles já têm os seus restaurantes pequenos junto na localidade, que são os associados de Foz do Iguaçu, né? Do pequeno agricultor, né? Hoje a colônia familiar de Foz do Iguaçu tem perto de 200 associados. São os sindicatos rurais que coordena e ajuda isso, junto com a nossa pasta, Prefeitura Municipal e Agricultura. Então, são peixes criados em Foz do Iguaçu. Os peixes que mais se vendem hoje, eu vou ter em seguida o nome, não tem no momento. Tilápia, provavelmente. Tilápia, o pacu, né? Enfim, esses são os peixes que mais serão fornecidos nesse dia. Mas vai ter diversas espécies de peixes, com certeza. E quantas barracas vão ser disponibilizadas e vai ser lá no CTG Charrua? São 10 barracas, onde 6 delas serão colocadas à disposição para vendas, as pessoas que vão se inscrever, e 4 barracas dessas serão para quem vai comercializar o peixe no local frito. Então terá no local também degustação de peixe, ou a pessoa quer ir passar o dia lá, comer um peixe frito de manhã, de meio-dia, e comprar seu peixe para passar a Semana Santa. Nós teremos também peixe frito atendido pelos próprios agricultores, né, direto das açudes, peixe bem fresquinho e uma cerveja bem gelada, poder incrementar ainda mais a feira dos agricultores. E está precisando, né, dar uma incrementada, principalmente para esse setor, né? Sim, não tenha dúvida nenhuma. Depois de 3 anos que eles ficaram, bem dizer, órfãos da feira, agora estão todos ansiosos, querem participar. Eu estou muito feliz porque a participação está sendo maciça e bem à vontade. O pessoal está vindo com bastante afinco, dedicação, estão com os produtos prontos, isso é fundamental. O credenciamento começa hoje, vai até o dia 24, e a feira acontece quando? A feira acontece no dia de 4 a 6 de abril. Dia 4 a 6 de abril. No CTG Charrua. No CTG Charrua, exatamente. Tem estacionamento, tem tudo, é perto. As pessoas vão pagar para entrar, né? Não tem ingresso de nada. Não tem ingresso de nada. É só o peixe mesmo. Só o peixe mesmo. Estamos tentando ter outras atrações, não quero me comprometer aqui, mas vou fazer o possível que tenha outras atrações para que possa promover mais ainda a Feira do Peixe. Esse ano, geralmente em abril, tem a Feira do Peixe Vivo. Esse ano terá a Feira do Peixe Vivo? Não. Foi bom você falar, Eli, sobre a Feira do Peixe Vivo. A Feira do Peixe Vivo, a fiscalização é muito rígida do peixe vivo. E tem que ter tanques para transportar, tem uma maneira toda especial para transportar o peixe. Tem que ter, assim, caixas d'água também adequada, tem que ter troca de água. Então, o peixe vivo dá um trabalho muito grande para o agricultor e daí não tem como passar isso no preço, na venda do peixe, no preço final, que é o consumidor final. Então, não terá peixe vivo em função da rigidez da fiscalização e também da dificuldade que é trabalhar com peixe vivo. Não terá peixe vivo, só peixe morto. Sim. Feira do Peixe, as pessoas geralmente esperam um preço mais acessível que no mercado ou numa peixaria. Você garante que nós vamos pagar um valor justo, não um valor exorbitante, por ser uma feira? Peixe fresco, de boa qualidade, diversas espécies e, com certeza, o preço muito acessível, porque estamos nos preparando a isso há mais de 90 dias, então está todo mundo bem preparado. Nós queremos é vender peixe na feira. E para vender, é claro,
tem que ter preços competitivos, senão não dá para você fazer uma feira de peixe com preços abusivos, não ajuda ninguém. A ideia é fazer a Semana Santa, todo mundo comer peixe e que seja da nossa agricultura familiar de Foz do Iguaçu. Com certeza. E como o senhor é da Secretaria de Agricultura, o que a Secretaria está fazendo a mais para esse setor da sociedade? Se você me permite, se você tiver tempo, dizer para você que nós estamos hoje na Secretaria da Agricultura, estamos com todos os equipamentos que não tinha antes, como trator, caminhão, patrola, estamos cuidando da estrada de todos os agricultores de Foz do Iguaçu. Isso não tinha antes. Hoje, depois que eu assumi a pasta, eu fiz com que a agricultura tivesse seus equipamentos. Para os agricultores associados, nós estamos voltados, isso é um pedido do prefeito Chico Brasileiro, e foi a pasta que eu assumi para ajudar justamente o pequeno agricultor. O pequeno agricultor, nós estamos fazendo os canteiros para eles. Quando eu falo pequeno agricultor, é o agricultor que tem 3 mil, 5 mil metros de terra. São pequenos agricultores que vivem daquela terra, o esposo, a esposa, o filho. Familiar, exatamente. Estamos fazendo os canteiros, estamos oferecendo adubo, estamos oferecendo semente. E, além disso, estamos comprando os produtos desses pequenos agricultores familiares, através da associação deles, e esses produtos todos nós estamos repassando para a merenda escolar dos 32 mil alunos da nossa rede municipal, que tem mais de 32 mil refeições dia. Então, nós estamos dando... ajudando o agricultor e, ao mesmo tempo, dando uma merenda de qualidade. De qualidade. E dizer para você, Elis, que com todo esse nosso apoio, ainda estamos chegando em 50% dos produtos que nós precisamos para a nossa merenda escolar. Eu quero dobrar esse valor, se Deus quiser, fazer produzir mais, porque ainda vem produtos, como todos os produtos que é gasto na merenda escolar, vêm de outros municípios. Quando vem de outro município, é o nosso imposto que vai para fora, a geração de emprego que vai para fora e não fica no município. Então, esse trabalho está sendo feito com muita propriedade, com muito carinho e muita dedicação. Eles estão muito, muito felizes porque agora estamos consertando as estradas, estamos dando as condições para eles. Eu vou citar para você um cidadão que chegou um dia na secretaria e falou: estou indo embora, estou desanimado, porque eu tenho 2 mil metros de terra e minha terra está numa baixada. Quando chove, o meu produto apodrece porque tem água demais, apodrece as raízes dos alfaces, rabanete, cenoura, chuchu. E quando não é a chuva, vem a seca e daí eu perco todo o material. Eu falei: onde é que você mora? Me deu o endereço, o nome dele não vou esquecer nunca, que é Alberto. Eu falei: se eu mandar uma máquina fazer uma vala em toda a tua área, para a gente não deixar mais alagar o seu terreno, você ficaria em Foz do Iguaçu, eu compro o teu produto. Olha que coisa, nós fizemos uma vala. E ele ainda permanece. E já está na feirinha vendendo o produto todos os domingos, graças a Deus. Produto de boa qualidade, ficou em Foz do Iguaçu. Além de vender na feira, ele também vende para o sindicato, que o sindicato repassa para a nossa merenda escolar. Muito obrigada, secretário, pela sua participação. E quando tiver mais informações, tiver novidades, nos contate, que nós queremos passar as informações para os nossos telespectadores. Elis, eu fico muito feliz. A ODC tem um trabalho muito bonito e social, cultural e de informação. E eu vou apelar aqui em nome dos agricultores, nos ajudem a divulgar a Feira do Peixe. Com certeza. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigada. E o DC Notícias Web fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Eu convido você sempre a curtir, a compartilhar e acompanhar as nossas redes sociais oficiais. Até amanhã. Tchau, tchau.